Claro que ele apoia o fuzil! Sai, Bolsonaro, do botico do Brasil! Eu apoio o Bolsonaro, que ele apoia o fuzil! Sai, Bolsonaro, do botico do Brasil! Vem, é dessa forma que eu começo. Até porque hoje eu sei que eu me expresso. Então eu atravesso, aqui eu já começo. É sem trem da alegria, nós é o trem dos perversos. É, o trem dos perversos demorou, então pode pá. Mas no Natal é nós que leva os menores pro Expresso Polar. Agora eu já tô ciente, pois todo dia dentro do trem tô presente. Se é no Expresso Polar, é porque cê é vagabundo. É porque é um que tem em cada lado do mundo. Aí é foda, quero ver se você que é um perverso. Cê é em cada lado do mundo, veio pra ser seu inverso. Papai Noel, você trouxe a decorada de presente ao Ghost. Porque no metrô eu sempre estive sempre. Mas calma, cê é o urso polar, então se prepara. Que hoje nós é Ghost, do outro lado nós se desmascara. Aê Ghost, cê tá tentando ser uma assombração. Só que Natal no Brasil só acontece no verão. É nada de polar, aqui seu animal. Você já foi pro polar, eu pro Expresso Tropical. Ele fala que agora até de assombração. Mas cê tá dentro do escuro querendo que assombração. Né não? Então dá nada, é o Expresso Tropical. Mas que se foda então, até que é o Expresso Tropicão. Tropicão, mas irmão, sabe que eu nunca paro. Que eu vali da sombra e da morte contra o Chicamaro. Eu quero ver. Peraí, Três, dois, um! Três, dois, um! Tem convite, bate, volta, toma um pau, porque se assombração mais, sabe que perde, na moral, que ódio, mano. Meu Jesus, eu Skywalker, cê maribundo atrás da luz. Eu sei que cê tem sombra, mas cê vai tomar um pau. Só quem tem o sangue frio vive num país tropical. Vamos mais de um Play 2 de cara. Já é, família, primeiro round, certo? Aí, vocês ouviram as rimas, certo? Por ordem de rima, porque gostou das rimas do Fuzuê e do Kairos, faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Kilo e do Lil V. Tamo junto, família, muito obrigado pela presença de vocês aqui. E tudo que vai! Volta! Puxa o grito aí, popó! Aí! Aí, vem assim, ó! Parabéns por ganhar quando cê foi atacar. Hoje esses ursos daqui viram pele de Ragnar. Não tem Ragnarok. Enquanto cê correr do Thor aqui, meu mano, pagou de Loki. Aê, qual que foi? Cê não sabe qual é sua função. Nós dois estamos competindo pra ser campeão. Cê vai parabenizar? Qual foi o meu irmão? Daqui a pouco traz o bolo pra minha comemoração. Ele quer ser o campeão. Eu sigo na picadilha. Minha meta de vida é ser o melhor pra minha família, entendeu? Até porque, mano, cê é um otário. Da onde eu vim, folhinha não enche armário. Cê quer falar que eu autor? Como assim? Só que eu sou jovem raio, seu poder ainda depende de mim. Depende de mim. E mano, você é vagabundo. Eu quero ver o que você arruma contra a serpente maior que o mundo. Aí perdeu o Piquinho Brasil e foi chorar pra ela. É um aniversário, não vai ter choro nem vela. Então, tô esperando, mano, você que é o Deus. Cê tá aqui brincando. Claro, ô neném, ô bebê recém-nascido. Não vai ter choro porque cê esqueceu o lenço umedecido. Onde existe o mundo de Nárnia? Aê, demorou, cê sabe que é sem caô. Lenço umedecido é o que nós vende em porta de metrô. Falou que ele é um flor, demorou, pode ir. Se eu neguei, o mijoninho nunca mais vai relampiar. Vai relampiar? Errado, quando o jovem raio vem aqui rimar. Vai relampiar? Eu vim pra aqui, eu sou sorriso. Você vem de lenço, eu vendo logo meu improviso. Terceiro! Na bandeirão, certo?
Agora é um som, hein? Parou aí, parou aí. Aê, que ele vai tirar você agora. Quilu e Cairóis, certo? Quem começa? Cairóis começa, família. Solta os beats, Raminho. Da hora. Pode puxar o beat? Ah, eu queria puxar, pai. Pode puxar, mano. É nóis, é nóis. Aê, começa! Vem, uou! HIPH, OP, não tem como evitar. Cê vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? HIPH, OP, não tem como evitar. Cê vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Ei, uou, É mentira que cê renegou o martelo. Ele que renegou você, porque você não é mais digno. Acho que você é um câncer maligno. Você é o câncer do rap e eu não falo de signo. Com certeza, eu não tenho um martelo mão. Depois que eu conheci a caneta, eu nunca mais peguei na mão. Entendeu? Então, meu mano, agora eu sou cruel. Sempre que eu pego a caneta, eu que abre as nuvens do céu. Não, não, mas mano, eu vou além. Cê sabe que eu tô mandando e eu mando bem. Cê conheceu a caneta me conheceu. E depois disso, ela nunca mais escreveu pra mais ninguém. Nada a ver. Quem sabe vem na minha. Ela te conheceu e cuspiu toda a tinta que ela tinha, né? Não. Merda. Pra ela nunca mais escrever suas letras merda. Eu escrevi no caderno e eu escrevi na mão. O que você chama de tinta eu chamo de munição. Demorou então, meu mano, que a ideia é incendeia. O que você chama de munição é o que corre na minha veia, cara. Entendeu? Tá de chilique. Tanto na minha veia quanto na minha bica. Pode pá, mas essa aqui é a caneta. Se eu tiver rimando, você sabe que agora essa é minha letra. Rimando, eu sempre uso minha caneta. Pode vir usar o seu branquinho no tampa, a caneta preta. Aê, demorou. Pode usar sua bica, usa pra escrever e eu uso igual John Wick. Aê, tá no karma, bumbum, entendedor. Qualquer caneta vira arma. Tá esquentando os motor. Olha esse round. Alto nível entre os MC. Vamos focar na votação, certo? Aê, aê, aê. Terceiro round, mano. Voto consciente, certo? E com vontade. Por ordem de rima. Aê, quem gostou das rimas do Cairóis faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Quilua. Eu não vou com esse peso pra consciência pra goma. Levanta só uma mão e segura pro Cairóis. Satisfação, rapaziada. Com família. Deixa eu continuar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. É isso aí, eu já contei, família. Já passei ali. 29, certo? Aê, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Quilua. Só uma mão, certo? Contou abaixo, da esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 mais 1, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, é isso. Jacaré e Lil Vi, próxima.